essa mulher, ela é muito gira. Ia, vai casar com ela. O avião tá quase a chegar. Entra-lhe a mulher. Esse cara é o Yaya. Essa mulher, ela é bem beijinha. Obrigada, Felipe. O Yaya tá cantando com ela. Ela tá muito boa pra ficar com o Yaya. Essa mulher, essa com o isqueiro. Olha!
Yeah!